entrar a fundo nesses pontos. Isso daí que tu tá falando é exatamente o motivo pelo qual eu não recomendo aprender padrão de projeto pelos padrões de projeto. Com ferramenta, né? É Eu aprender o padrão na estudei. unha. Pois é, então assim, eu estudei o livro do Goff e tal, eu implementava e não sei o quê e tal, assim, isoladamente, eu conhecia todos, assim, os 23. Mas, beleza. Constrói uma arquitetura inteira baseada nos padrões ali. Aí eu não conseguia, porque eu não. Era como se o símbolo e o significado não tivesse o referente assim. Tá, beleza, aqui eu observo alguma coisa. Tudo bem, mas quanto que eu preciso observar alguma coisa assim? Em que ponto da arquitetura eu preciso me preocupar com isso? Ah, na entrada. Ah, não, mas quando tem uma relação de dependência com os objetos, eu também preciso. E acabava que eu precisava de todos os padrões em todos os momentos, assim. Então, assim, era ridículo o negócio. A falta de experiência junto com aquela abundância de possibilidades, era extremamente complicado, né? Então, eu comecei a olhar estruturas e identificar as camadas e ver como cada camada era desenhada. Então, assim, poxa, uma camada que eu preciso propagar para vários, digamos, ouvintes. Pô, isso é uma característica importante. Que padrão que faz isso? Né? Então, se eu quero reagir a uma situação, que padrão que faz isso? Então, assim. Se eu quero ter duas implementações e decidir qual delas, né? Então, é importante a gente olhar o padrão não pelo que ele é capaz, mas sim por quem está demandando determinadas capacidades, né? E aí, até no livro do POSA, na série POSA, né? Pattern Oriented Software Architect, eles falam em sistemas de padrões. E se você for olhar, diversos padrões, eles são naturalmente compostos, assim. Eles já pedem outro. Até o Douglas até já extrapola isso quando junta processo e arquitetura, né? Quando fala que a agilidade pedia o DDD, né? Se o DDD não existisse, ele ia passar a existir em algum momento, né? Ia ser, e é verdade, assim. Então,